filmando agora. Tá filmando já, tem o reloginho na tela. Tá, já tá indo. Cuidado, Armando. Só colocar ele aí, você tem que ter na mão. Cuidado, Armando, você tem que ter na mão. Nossa, meu, dá até medo. Armando, e essa parte do eucalipto vai pegar aqui bem na frente. Nossa. Puta, Armando. Armando, tá perigoso o negócio. Abre a janela. Caralho. Armando, abre a janela aqui. Já tudo preto a parede, Carolina, tudo. Nossa. Caralho, fica cheio de química. Bom, defumou a casa. Ah, eu não pus o cronômetro. Puta que pariu, meu. Eu sabia, tava ali muito perto. É, aí de amanhã. Puta que cheiro, hein? Tá fechado o quarto? Tá. Nossa, o cheiro é químico, né? Não, cheiro E o frio, né? Puta que pariu, hein, Carolina? Parar, né?